Sonhos que sonhei, onde estão? Horas que eu vivi, quem gostei? De que serve ter coração e não ter o amor de ninguém? Beijos que te dei, onde estão? A quem foste dar? Vale mais não ter coração do que ter e não ter como eu em troca de nada, nem tu na vida. Vai ver a vencida nos garros do chão. Sou a data esquecida, a coisa perdida que vai lembrar. Sonhos que sonhei, onde estão? Horas que vivi, quem está? E que serve ter coração e não ter o amor de ninguém? Eu vivo de saudades, amor. Entra, meu amor, entra, que eu não posso viver sem esse.
Segunda a minha volta, quando a chama luminosa do sol secar completamente, fecha os olhos inúteis! Fecha-os! Pede-me perdão dos peitos! Sabe que se sabe escuroso, rasteja como o vento! Rasteja! Agora sim, batendo com a cabeça no chão, como os peregrinos do Meca. Ai, o Meca. Só assim posso esquecer a tua traição monstruosa. Perdoa-te, meu bom amado, e acolho-te no meu peito maternal. Uma linda história, o
bola no pé, um homem rodé, um filho andar. Quando ela passava, Lisboa parava para ouvir cantar. No ar um perdão, na boca a canção, falando de amor. Oh, Júlia Florista, o tua linda história, o tempo marcou na nossa memória. Oh, Júlia Florista, tua voz ecoa nas noites barguistas, moedas fadistas da nossa Lisboa. Mas diz o
vamos te encontrar no sol. Qualquer dia
Mas delas e
Talvez a intimidação. Será que tem vez ainda muita atenção? Suas decisões, suas tendas, bem amortadas. Fábricas de fontes de mar. Ministros, pescadores e bom coração. Será que tem vez ainda muita atenção? Suas decisões, suas tendas, bem amortadas. Como fábricas de fontes de mar. Ora! Suas nas rendas bebadas, com fábricas que foram tão estimadas. Oh Zé, posso não ver que cá tenho um café na primeira divisão. É campeão distrital e vai a rumo do campeonato nacional. Por isso, uma grande salva de palmas para toda a equipe do PDP, todos os jogadores, todos os que conseguiram, com esforço, para que o Peniche fique no mapa no desporto. Bate o pé, bate o pé.
Amor, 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 amor.
Nunca, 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 nunca! Também era melhor que faltasses? Agora
para estender a roupa, já me avisei. Eu aqui à tarde. E os nossos filhos são pequeninos. Essa é que é essa. E nós aqui os deixamos sozinhos. É a realidade hoje em dia. Mas também temos dois lindos filhos. Lindos, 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 lindos. Já não lembro como é que foi, mas ainda fizeste a coisa. Saudades desse tempo. Agora é só rires. Agora é uma coisa em quando e é completo. Até as paredes ali ainda se batem. Olha, queres que eu te diga uma coisa, Manel? Diz lá. Trabalhámos tanto, Manel, tanto. É verdade, essa é que é essa. Para agora, temos uma reforma de... Eu não vou dizer que isto até parece mal, mas é. Queria dizer outra coisa, mas não posso. Tu também és uma rungona, uma refilona, uma refilona, uma refilona. Estás sempre a refilar. Antigamente era que eu vinha, e que eu ia para a taverna, e depois já não vinha, agora é que a reforma. A gente fica com vontade de chorar.
cada um de vós me deixe recordar tempos antigos e a descarga do peixe feita para velhos amigos. Eu ainda me lembro de ver na Ribeira se fazer a descarga do pescado. Era por novos eventos com água, por joelhos e aos ombros carregado. E na feina sempre dura, mais quando havia fartura da sardinha e do chave. Alguém se ouvia cantar, mas não dava para parar nem para fumar um cigarro. Nomes dos barcos, recordo de quando a vida de bordo era a vida de Ribeira. Era canção de peniche, amargura de beliche, dia cheio, noite inteira. Nomes de barcos de quando eram gaivotas em bando, à procura da sardinha. A mocidade e o atleta, a Afrodite e a Violeta, o portucalense e a Zezinha. Alga Fé e o Cristo Deus, o Monte Carlo, glória a Deus, o gladiador Anabela, o Mira Norte e o Mira Sul, Porto Mar, Lagoa Azul, Branca de Neve e a Donzela. O Heróis e esta bairrista, Baleal e Desportista, Orfeu, Cruzeiro, Sansão, Niagara, Aventurosa, Zita, Adonis, Primorosa, Heroína e o Campeão.
houve alguém que lhe disse: eu quero a fala. Eu falo, não odeio, pois não fico ninguém. Eu sabe nesta sala. E eu só nota bem, pois não fico ninguém. Eu sabe nesta sala. Canta admiração geral. Descobriu-se o erro sábio. E era o rei de Portugal, o Benjamão Real. E depois cantou-se o fado. E era o rei de Portugal, o Benjamão Real. Faria com a sua voz imponente emocionar todos os corações com as suas canções cheias de sentimento, e todas as gerações viriam a aplaudir o seu talento. Cantando com a sua voz apaixonada, até ao momento em que nos deixaria, deixando-nos órfãos do seu talento inigualável. Andei contigo a dançar, e ao reparar os olhos teus, que sorriam contentes, na frente dos olhos meus. Sua voz, seu legado, permanecerão eternos como testemunho do talento e da paixão pelo fado do grande e saudoso Fernando Farinha. Dá-me o calor do beijo que te emprestei, quero ver se o teu amor é igual ao que te
fez dela agora um arraial de amor e fé. Foi costa naquela encosta, só que ela olha, conhece o que ela é. Vamos, carinhas! Ao passar, um desejo tão banal e afinal vai sorrindo à própria dor, dizendo em trovas de amor o seu destino fatal. Cantiga da rua, das outras diferente, nem minha nem tua, é de toda a gente. Cantiga da rua, jamais se habitua aos lábios de alguém. Vivinho independente, é de toda a gente, não é de ninguém. A pobreza é mais feliz, porque diz em voz alta ao seu pensar e a cantar. E arruma pela bem, como pôr a própria bem, as suas mágoas com vontade. Cantiga da rua, não pode ser tua e não será minha. Cantiga da rua, o sol flutua e não se detém. Encontra de louca, vai de boca em boca, não é de
espera bem, troquei por notas de 500. Esta desta vez é boa. A outra da outra vez era a cena como tudo. Olha, ouvi dizer que ias aí cantar qualquer coisinha para a gente. A gente canta. Canta. Então anda lá, Carlos. Canta lá aí qualquer coisinha para a gente. Que flor se abre no peito, minha voz amanhecida, uma flor de amor feita, proa de fogo no leito, leva a barra de vencida, minha voz abandonada. Em teus beijos encontrado, em vertigem de loucura, traga a noite à minha porta, corpo a corpo abençoado. Um varão como ela sou, um verão como ela sou, do teu beijo. Grande dos meus olhos, pecado em corpo escondido, barco que traz o meu nome, a porta em mim os ciúmes, nessa noite vou contigo. Tempestade contra o more, um navio ao fim da tarde. Vou no tempo que se esconde, para o mar que já me foge, ainda o teu amor me arde. Teus braços torna, vem beijar quem não te encontra, pelo fado foi vendido. Traz a noite à minha porta, corpo a corpo abençoado, vem beijar-me de volta, um varão com leva solta, do teu beijo não me aparta. Meus olhos, pecado em corpo escondido, barco que traz o teu nome, a porta em mim os ciúmes, nessa noite vou contigo. Vou contigo.
Olha, tenho-te a dizer, cada vez surpreendes-me mais. Sim, amiga. Mas sei que tens muito trabalho, tu tens uma vida muito... Tenho. Eu tenho que ir agora lá nos das beiras de lá, sabe? Então, olha, faz lá a boa viagem. Opa, até já. Até uma próxima. Até já. Então, o que é que vocês andam aqui a fazer para estas bandas? Olha, andamos perdidos. Isso já vi eu. Chegámos aqui ao pátio do Fado e depois encontramos aqui uns amigos também sem rasco, a tocar. Às vezes, né? Às vezes. Mas a gente é boa. É, né? É melhor cada semana passada. A da semana passada era uma sorrapa que... Mas desta vez a coisa composta. Então, ouvi dizer que você vai aí tocar uma modinha para a gente? Ah, vá ver, com a entidade o que é que nós já pode tocar. Já que não pode tocar mais nada, agarre-se à gaita! Thank you.
umas coisas ali ao seu lado. Ele é que já anda a ensinar a mim. Isto é assim. Isto, a gente temos que ir-nos adaptando. Temos que passar os dotes para os mais novos, é isso, não é? É isso. Ó jovem, como é que tu te chamas? Rodrigo. Quantos anos tens? 14. 14 anos. Não namora, já vi meninas e pequeninas. É isso mesmo, eu estou a dar o meu palco, sim. Não namora? Eu penso que não. Pois, não, eu não vou fazer essas perguntas, fica descansado. Então vou ouvir dizer que também já sabes aí. Também sim, e a muito bem, e aprendeste a tocar com o pedal? Com 10, 11. Há 5 anos então, por aí. Mais ou menos. Ela ainda sabe fazer conta. Ah, eu tenho 14. Pois é. Isto é. Três aninhos. Então, vais ir tocar em música da baixa. Então vamos lá, eu vou sair daqui, que é para sempre fechar a voz. Tem mais espaço? Thank you.
saudade de uma perdida paixão. E a noite viu-te passar com a guitarra na mão, com a saudade na voz e o fado no coração. Cantaste como ninguém o fado que anda na rua, pelas vielas de Alfama, quando a noite te procura. E no quintal da fadistagem também ficam vozes quietas, apenas tocam guitarras, versos de antigos poetas. Ó cachorro, então ouvi dizer que ias cantar o fado do Zé Negro. Então, caro Júlio, não temos. Exatamente. A mesma Ana Maria do Carmo Ribeiro. Por Amália choram guitarras baixinho. Choram guitarras baixinho pelas vielas de Lisboa, perdidas andam à toa pelas ruas a vibrar. Porque o fado hoje não veio, calou a voz com receio de já não poder cantar. O fado
O fado hoje não veio. Despediu-se dos fadistas, guitarras e guitarristas. Partiu pelos céus de Lisboa, nas asas de uma gaivota, e nesse céu que era seu, passou pela Madragoa, Alfama e Mouraria, esperou que fosse dia, beijou o Tejo e morreu. E as guitarras vão gemendo, pelas vielas querendo trazer à vida o fado, choram tristes a cantar, que era a sina, era o destino, destino despedaçado, que há muito estava traçado, e não se pode mudar. E na hora do adeus, pelas vielas de Lisboa não se ouve mais o fado, só se ouvem as guitarras tocando acordes magoados. E na hora do adeus, veio o povo que era seu, e o povo bateu palmas, lavou no rio a alma, gemendo e soluçando. Foi por vontade de Deus. Ana Maria. Olá. Olá. Tem qualquer coisinha para nós, não tem? Talvez. Diga aí o tonzinho que quer. Uma salva de palmas. É o tom. Thank you.
Não podia faltar, não é? Eu acho que sim. Vamos lá. Bruno Igrejas. Olha, o tom já sabem qual é. A vida ficou vazia.
assim, era o quintal corista. Do cogumelo do tempo. Quem já comprou cogumelo do tempo aqui? Deixa eu ver. Já comprou? Funciona ou não funciona? Funciona? Epa, pois agora eu tenho uma novidade pra vocês. Calcitrim. Porque Calcitrim vai ajudar você que tá cansado, dor nas pernas, sem força, sabe? Tá esquecendo das coisas, né? Calcitrim agora tem uma nova fórmula renovada. Tem vitamina A, vitamina C, zinco, tem tudo, de A a Z, né? Vai te ajudar você na falta de memória, vai aumentar a força, vai deixar você revigorado, vai dar uma forcinha na hora H, quem tá entendendo? Calcitrim! Eu tenho promoção pra você hoje à noite. Ah, você vai ligar 808 69 69 20 20 69, e você vai fazer um pedido com a atendente, vai falar assim: olha, eu escutei do Leal, né? Você vai levar 4 e vai pagar 6, tá bom? Você leva 4 e paga 6, olha aí, legal, né? Não? Então passa assim, 808 69 69 69, você vai adquirir o seu Calcitrim, porque só com Calcitrim você pode fazer tudo de bom. Aí eu digo pra você: viva melhor, viva Calcitrim. Vamos repetir? Viva melhor, viva Calcitrim. Isso eu não ouvi. Viva melhor, viva Calcitrim. Aí está fraco. Tá faltando Calcitrim mesmo aqui. Tá faltando Calcitrim. Só as mulheres: viva melhor, viva Calcitrim. Eita, as mulheres tomaram Calcitrim hoje. Agora os homens: viva melhor, viva! Ó, as esposas, eu vou fazer promoção, tá? Vocês vão comprar 5, eu faço por 2, tá bom? Porque os esposos estão precisando. Mas assim, irmão, Calcitrim é pra quem precisa, porque só com Calcitrim você pode arrebentar qualquer festa! Thank you.
não perco um copo de tinto no Porto em Bagaceira. Não perco um copo de tinto no Porto em Bagaceira. É assim que se arrebenta a festa e aumenta a fuguei. É assim que se arrebenta a festa e aumenta a fuguei. É assim que se arrebenta a festa e aumenta a fuguei. É assim que se arrebenta a festa e aumenta a fuguei. Mandai a sardinha assada para este pobre ladrão. Mandai a sardinha assada para este pobre ladrão. A mulher já está na sala e o vinho já está na mão. Ei! A mulher já está na sala e o vinho já está na mão. É assim que se arrebenta a festa. É assim que se arrebenta a festa. Vai no vinho. É assim que se arrebenta a festa. Vai no vinho, amor, então. É assim que se arrebenta a festa. Vai no vinho, amor. Cadê a calcinha? Epa! Ei! Ei! Vamos lá! Não se esqueça! Calcinha! Ainda vai a tempo, ai, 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 de me chamar. Ainda vai a tempo, ai, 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 de me chamar. Venha atrás! Não gosto de trás de uma criada! Oh, não, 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 não.
ser policial, me vou abraçar. Ai, agora subi. Thank you.
Nunca mais me chamam, eu vou ter que me dar as coisas. Me chamam, que é esta coisa horrorosa. Não é de dias, não.
Quatro meses no Canadá.
gente fica diferente se não for nadar. Eu já não conhecia pênis. Pênis. O nosso pênis está diferente. Está diferente. Different. Pênis different. Different. Grande pênis. Vim rota viária and now go to the chupa, praia chupa tubos, eh? Chupa, não chupa nada, não, sir, very sorry, sir, no chupa, chupa tubos, sir, no, okay, sir, not chupa, no chupa, no chupa. E o cabo que voei
Com esta equipa que não há palavras. É para isso que não há palavras. Porque enquanto o ser humano não pensar que sozinho não somos nada, só em equipa. A equipa, mesmo pequena, se conseguiu fazer uma tarde em benefício em prol e benefício do que tanto precisa presentemente, que é o auditório Estela Mares. Queria deixar um agradecimento que me acompanhou logo do princípio, o Nuno, meu Nuno, ele já está. Sem o Nuno é impossível fazer este trabalho, porque o Nuno faz as músicas, faz todas as montagens e temos uma ligação já muito grande para o trabalho. A Andrea é já um braço direito. Já me conhece? Sabe como é que eu sou exigente? Tem de ser muito exigente para se conseguir dar fruto. Depois, convidei Bruno Igrejas, não foi fácil, a deslocações, ensaios, mas tudo se resolveu. Quando as pessoas têm amor ao próximo, têm amor a uma causa e sentem no coração o outro, eu sinto no coração que Peniche já como um bocadinho dele. E fez o que tudo conseguiu. O tema, quando me nasceu, é engraçado. Recordar é viver. A primeira pessoa, e eu sabe, o Tito sabe, que eu sempre falei no grande homem, que eu acompanhei muito, eu era do Conselho da Borinhã e sempre admirei muito o pai dele naquele tempo. Hoje há aulas, há tudo. O Chiquinho do Passo foi o dom que Deus lhe deu
para animar os bailes e animar o que na altura não via ninguém. Eu sou grande admirador, sempre que o homem me tocou muito, porque dancei muito tango, muita valsa, e eu estava-me no coração. Eu, quando comecei a montagem do trabalho, eu disse ao Tito, estava bom fazer uma homenagem ao teu pai, junto com a do Beto e de outros artistas que me marcaram. Eu gostava neste trabalho da revista Recordar e Viver ter o teu pai. Ele autorizou e depois aderiu à montagem que eu quis fazer. Quero uma grande salva de palmas à memória do teu chegadinho do pai. Era assim que era conhecido. Obrigado ao Tito e ao seu neto, já é dos netos do Chicadinho do Parque, que seguem as pegadas do acordeão, que ainda hoje é tão lindo o acordeão. Queria agradecer, eu não me quero esquecer de ninguém, está o meu Nuno, está a Andréia, está o Bruno, o Zé Manel Cordeiro, que dá para tudo. O Zé dá para tudo, dá para pôr a gente a rir e dá para pôr a chorar. O Zé está sempre ao meu lado quando eu lhe peço e com uma vida muito agitada também. À Paulinha, que entrou pela primeira vez para a nossa equipa, e ao Luís Caeira, ao marido, que foram os benfeitores monetários e de uma noite de trabalho a fazer o ato. Com o Bruno, eu já dormia. A Paulinha e o Luís, obrigado a muito grande. A banda Nunes Cabeleireira, que está sempre disponível connosco, hoje foi impossível cá estar por motivos de saúde. Ao Pedro Batalha dos Bastidores, à Dália Barata, que está sempre ao meu lado. É a irmã que eu tenho sempre disponível para tudo. A Dália Barata, uma grande salva de palmas para ela. A Regi, ao Nuno Jorge e ao Nuninho, que é filho do meu Nuno, porque sem reagir não há montagem de trabalho. Por isso, para esta equipa, espero que não me esqueci de ninguém, porque tenho o comandante Pimentel, que é o meu guarda diário da nossa casa, o Carlos Júlio, o Carlos Rufino, e já falei no Tito Caetano e no Rodrigo Caetano. Acho que não me esqueci de ninguém. Pois eu tenho que ir para o meio, mas eu não os quero tapar, porque eles é que são o cartaz da revista. Eles é que merecem este homem. Porque sem eles não havia a vitória do sucesso que se conseguiu. Queria deixar um obrigado muito grande ao fotógrafo, o Sr. Rui Elias, que veio de Lisboa, e ao senhor das filmagens, Luís Silva, a pedido de Bruno Igrejas, que quis oferecer este trabalho ao auditório e à equipa para ficarmos com uma recordação. Acho que não me esqueci de ninguém. Só tenho que lembrar, em especial, porque sem eles não há pouco, para vós, a maior salva de palmas. E um obrigado muito grande por se terem feito presente. E quando entrarem neste auditório e virem aqueles estetofados restaurados e que já não são cá dentro, lembrem-se sempre. Contribuí com a minha ida à revista e espero um dia ainda fazer este trabalho novamente. Isto foi a minha equipa. Esta pequena equipa que parece pequenina e é tão grande de coração. É para eles que eu quero uma grande salva de palmas. Que lindo da paixão. Se quiser estar a se esquecer, vou abrir o disco. Uma grande salva de palmas para o que quiser, faz favor. Eu agora queria... Queria que a Andréia pegasse no microfone. Nuno. Ele está ali. Pois é, tivemos um aniversariante. Eu ainda vou dizer duas palavras sobre este aniversariante. Deus mete-nos no caminho da vida o que a gente nunca espera. O meu maior amigo, que está no meu coração diariamente, fazia 101 anos, fosse vivo, no dia 5 de maio. Eu quero uma grande salva de palmas para Mourinho Bastos. E agora acrescento, é que Deus deu-me
outro grande amigo. Faz anos no mesmo dia, é Bruno Igrejas. Fez 39 anos no dia 5 de maio. Amizades tão distintas, mas com tanta grandeza que Deus marcou. Ele não pôde cá vir e hoje ele está cá. Por isso agora entrego o microfone à Andreia e a todos. Então vamos cantar os parabéns a ele, pode ser? Parabéns a você. Agora vamos entregar a garrafa. Eu vou mexer. Agora, minha querida, vem cá. Vem cá. Aqui. Anda cá, meu amor. Olha, mexe tudo e tiras um papel. Está bem? Mexe bem, mexe bem. Eu vou tirar só um, só pode vir um. Esse mesmo. Dá o que quiser. É o número 24. Da tua rifa, entregas-me a rifa e recebes. Já que vendeste o bloco, também mereceste. Obrigado. Meus queridos, obrigada muito grande por nos darem a felicidade de nos darem a ouvir um trabalho que foi feito com muito amor, por uma causa. Deus sabe quando é que a gente poderá cá vir outra vez, que é a vida de cada um, nem sempre dá. O Bruno, o Nuno e a Andreia estão a trabalhar para a banda. O Nuno e a André vão trabalhar agora novamente para o Luís Filipe Reis e a vida de verão deles de banda é muito ocupada. Mas pode ser que de inverno que haja mais devagar e a gente volte outra vez com mais um trabalhinho. Saudações muito grandes para vocês e uma obrigada muito grande para todos. Para todos mesmo.